Oi, gente, tudo bem? A dica de hoje é A Bruxa Não Vai para a Fogueira neste livro, de Amanda Lovelace. Esse livro, queime todos os que tentarem queimar você. Vou ler de novo. Queime todos os que tentarem queimar você. Esse livro eu ganhei de uma amiga muito especial. Falo que ela é uma bruxa celta de outras vidas. E a gente sempre se conectou por assuntos espirituais, lógico, né? Então esse livro, ele é super rápido de ler, fininho também. Ele de uma forma muito bem humorada. Ele tem poemas, tá? Entendeu? Ele é por poemas que parece até mais feitiços. Então eu vou ler uma parte para vocês verem. Eu não preciso de você para escrever minha história. Eu a escrevo todos os dias. E você não pode nem traduzir APORRA da pontuação. Então ele é meio sarcástico, sabe? Quando você tá um pouco triste e precisa se reconectar com o seu lado feminino, o seu lado místico, mas de uma forma leve, de uma forma engraçada. Então eu recomendo para você ter umas férias diferentes. As pessoas vão verem você rindo sozinha. É muito doido ler esse livro. E é engraçado porque o sorriso, a risada, ela tem o poder de mudar a frequência muito rápido. Então, para quem tá para baixo, eu super recomendo esse livro. Um grande abraço.